Fala família Guerra Civil! Tamo aqui hoje aí, tropa, pra mandar aí por aí o quinto episódio, tá? Da família aí. Primeiramente, agradecer a Deus que o canal tá excelente. Gente, só papai do céu mesmo. Pô, tá nos surpreendendo. E segundo aí, galera, o quinto episódio vai deixar um aviso muito importante pras meninas. Presta bem atenção. Num todo. A gente vai deixar um aviso mais pra frente no vídeo. E a rapaziada vai estar falando mais sobre isso. E lembrando a vocês, tropa, que todas as cenas são todas em ambiente controlado. Tudo que acontece foi treinado, foi ensaiado antes, entendeu? 500 mil tudo vezes. Tudo com consentimento de todos os integrantes da tropa. Valeu, rapaziada. Aqui pra quem desacreditou, tá se mordendo, porque o bagulho tá de verdade. Boa. Rapaziada, deixa o seu like, hein? Se inscreva no canal, por favor. E rapaziadinha, por favor, comentem bastante. De muito, tudo, muito. Tudo que vem na cabeça de vocês, que vocês acham que tá certo, que tá errado. Comentem de tudo. Isso vai nos ajudar bastante. E compartilha com seus amigos aí, pô. E muito importante, muito canal, importante aqui, ó. O arroba vai estar aqui embaixo. Me siga no Instagram lá e fique por dentro de tudo. É. De tudo. A gente tá postando vários conteúdos. Aviso. Os adereços usados nesse vídeo, que mostram semelhanças com materiais ilegais, são apenas para fins cenográficos e não devem ser levados a sério. Liberdade por relíquia, fartura pra família, brecha na reta olímpica. Tenta a sorte que eu te entrego azar, almejando a melhoria. Paz terrível das colinas, consequência da lírica, fazendo meu capital girar. Tropa da freita na pista, urge guerra terrorista. Só mesmo afim calculista, pronto pra mirar e te acertar. O bonde é difícil pegar, se pegar é difícil peitar, mas fácil respeitar, ou seja, nós vai te amassar. O bonde é difícil pegar, se pegar é difícil peitar, mas fácil respeitar, ou seja, nós vai te amassar. Tua meta é Nike, nós tem. Respeito nas ruas também. Nossa postura mantém. Firme no chão, querem vai derrubar. Essa é pros crias, plantem. Pelos nossos orientem. Que não sejamos refém dessa maldita forma de pensar. Passa, passa, desce, voa, voa. Corto com chilena, paro no povo, chegando o pé pra viver de. Doide, mano? Prisão logo, mas não é perpétua não, meu. Já ele tá aí com nós aí, mano. É mesmo, aí ela é bom. Ele aqui é bom. Fazendo mão falta aí, mano. Ô, aqui não manda aí. Eu quero dois. Dois das, tá? Posso escolher? Pode escolher, pode ficar à vontade, tá? Cliente VIP. Esse daí é o quê? É chihuahua, poodle? Deixa eu ver. Esse daí é Rottweiler mesmo, da grande. É mesmo? Não. Esse aqui, eu comprei. Ei, tá bom. Já tá, bota a armadilha, vai dar lá. Vou botar aqui de novo, tá? Pode voltar hoje com vocês. Já é. Tamo valeu. Junto, pai. Valeu, valeu, valeu. Valeu. Ficar com Deus vocês. Valeu. Valeu. Ah, cara, esse daí vai ficar contra, bicho. Vai ficar loucão, filho. Dá um soco na nuca, filho. Mano, tá vendendo pra cara, graças a Deus, velho. Tá forte, mano. Quer pegar o meu? Ué, filho. Visão? E aí, passou a visão pra mim lá? Vou passar a visão pra ele agora. Voltou, visão, RD. Visão, RD. Qual foi, André? Brota aqui na boca do pátio, mano. Já. Puta, que é isso mesmo, Kim? Lógico. Tem jeito. Como é que tá em casa? Porra, mesma situação, mano. Tá pico. Porra, perrengue do caralho, mulher. Porra, falando a razão focando, dela, mano. Mas, porra, mulher foda. Mas vai melhorar, mano. Vai melhorar, mano. Tomara, mano. Tá quanto mês, Kim? Já tá quase. Foi visão da boca. Valeu, valeu, tá dois dias já atrás de tudo, tá ligado? Mas como? Tá baleado, mano. Queria te incomodar. Passa a visão pra ele aí, mano. Então, papo. Tô querendo. Não, vem cá, o Dizão lá fala. Pô, tô querendo fechar com vocês aí, mano. Mas qual foi da ideia? Quer fechar com nós por quê, pô? Porra, menor. Tá foda, mano. Tô tentando arrumar emprego aí, não consigo. Porra, mulher grávida em casa, mano. Pô, mas tu sabe que a vida do crime não é papapá não, tá ligado? Não é o crime não, mano. Morte? Não sei, pô. Então, ou é morte. Pô, tu sabe que é prisão, tá? Tu vai ver teu neném lá nas celular, dentro da cadeia ou morto. Qual foi? Não tem como, mano. Quer essa vida pra tu mesmo? Tem jeito, não tem escolha não, mano. Porra, caralho, mano. Tá vendo aí, né? O perrengue que a gente tá passando, frio do caralho. Porra, é foda, mano. Porra, sabe como tá teu primo aí, tá ligado? Teu primo que ele nem tá aqui com a gente aqui, valeu, pô, mas. Valeu. Pô, mano, não tá fechando com nós, tá ligado? Me dá essa pistola aí, mano. Tá contigo aí. Aí. Teu porte aí, tá ligado? Vai ficar com o WN na boca aí, tá ligado? Fala, meu rapaziada. Qual foi, caçador? Cadê o Kim? Qual foi? Qual é, caçador aí? Mas eu passou mais em nosso cria aí, ó. Kim? É, pô. Tá maluco? Deixa, nosso cria, pô. Nosso tá cria, moleque trabalhador pra botar o moleque na boca. Pô, mas o moleque tá precisando, ele. Mano. Ele tá precisando, ajuda o cara. Tá precisando de quê aqui? Pô, minha esposa tá grávida aí, mano. É.
As contas atrasadas tá fora. A conta atrasada? Não consigo emprego de jeito nenhum, mano. Então, tu acha que a vida do crime vai te ajudar em quê? Ué, irmão, não tem escolha. Se tu não tá conseguindo ajudar a tua família vivo e solto, com liberdade, tu vai conseguir morto ou preso? É isso que eu falei pra ele, mas, pô... Não tem escolha, mano. Que não tem escolha, sempre tem escolha, mano. Tu tá precisando de quê? Porra, alimenta, mano. Dinheiro pra pagar algumas contas aí, que tô devendo. Toma aqui. Se liga. Isso aqui, ó. Dá pra tu pagar? Tem pra pagar? Dá, pô. Toma aqui. Isso aqui tu compra. Bagulho pro teu neném. Fralda, tiver pra comprar aí. Fica tranquilo que a mãe vai mandar uma vinha cesta básica regada do Moura pra tu. É? Já é. E esquece isso aí. Pega essa pistola desse moleque, pelo amor de Deus, cara. Minha vida tá tudo. É, cara, vai pra casa, vai pra casa, dormir teu sono. Já. Porra, mandou skin. Pô, mano, o maluco tá precisando. Tu tá precisando ajudar o cara, mano. Tu tá precisando que acabar de afundar o cara, mano. Mas eu falei com ele, desenrolei com ele, mas ele falou que ia entrar, pô. Mas o cara, cara mexe com madeira, cara, marceneiro, cara. Mas como é que o cara vai saber de porra de mexer em arma, cara? Pô, mano. Não, mano. A gente tá aqui, é pra ajudar o morador, mano. A gente tá aqui, a gente tá só administrando a favela, a gente tá pra ajudar, mano. Mas, mano, não é pra fuder o morador, não, mano. E ajudar muito o morador, não, mano. Tô indo seguir. Da boca, mano. Pô, mas dá pra ele, dá pra mim. Vê o que pode ajudar o cara, pô. Vai chegar um bagulho desse, bota o maluco, dá uma pistola na mão do cara. O cara não sabe nem, porra, segurar a pistola. É, isso que eu falei pra vocês aqui, mas melhor que eu fiquei. Pô, tem que dar um papo, mano. Tu quer, porra, a frente dessa porta tem que ver esse bagulho, mano. Dá pra fazer essa loucura, não. Então, já é, então, vai lá, mano. Valeu, amigo. Já também, mano. É, fez Deus aí, mano. Valeu. É, mano. Valeu. O bagulho é foda, mano. Mas passando necessidade. Mas fica, mano. E outro bagulho tá vendendo, o bagulho tá bom, cara. Esquece. Essa daqui vem braba, muito forte. Valeu, obrigado. Abre! Bom, pô, tranquilidade, mano. Fala pro meu. Ai, o Cassidão mandou te entregar essa cesta aí, mano. Boa, mano. Ele tava passando por um momento difícil aí, tá ligado? Pra tu não entrar pra essa vida, não, mano. Boa, mano. Fortaleceu. Não é maneiro, não. Pô, fortaleceu, velho. Porra, tá desesperado já, velho. Esposa grávida aí. Eu fiquei sabendo que tu ia entrar, eu falei, pô, moleque é responsa, correria, trabalha desde de mó tempão. Boa, mano. Essa vida não é pra tu, não, mano. Se eu pudesse voltar atrás, nem estaria aqui hoje, tá ligado? O bagulho tá de verdade, visão, tá ligado? Visão, os caras aí, pô. Desespero é foda, mano. Porra, filho na barriga, quase nascendo. Não me engano, sei como é que é, mano. Mas, pô, não é pra te ajudar, tá ligado? Não é, se eu pudesse, nem essa vida eu tava hoje, mano. Como é, pô? Posso nem sair pra rua direito, os caras. Se eu sair, os caras vêm atrás de mim, tá ligado? O bagulho é mó responsa. Mas valeu, fortaleceu, mano. Pede obrigado ao caçador lá, mano. Valeu. Fala pra ele que eu nunca vou esquecer o que ele tá fazendo. Se precisar de nós, pode ligar, manter o contato, mano. Eu vou fazer de tudo pra tu não entrar. Valeu, o bagulho é de verdade. Valeu, é que não é pra tu não, valeu, mano? Valeu, mano. Tamo junto. Obrigadão mesmo. Valeu. Aí, fecha pra mim. É, mano. Valeu. Valeu. Apareceu. Ai. Pesado, porra. Caraca, mano. Porra, muito obrigado, Deus. Caraca, Deus é muito fiel mesmo, cara. Pô, orei tanto essa noite pra Deus me dar uma resposta e ele me deu, cara. Caraca, muito obrigado, senhor. Caraca. Minha esposa vai ficar muito feliz, cara. É, eu vou fazer uma surpresa pra ela, cara. Vou guardar isso aqui no armário. Quando ela chegar no médico, eu mostro pra ela, cara. Ela vai ficar toda feliz, cara. Mas muito obrigado, muito obrigado, cara. E aí? Patrão, minha tia tá fugindo da favela, patrão. Grata. Ó,
demorando. Gente, vocês estão demorando muito. Vai, Milena. Com saltinho preto. Da Mica. Tá linda, amor. Bota um salto. Ai, essa porra aí. Qual foi, patrão? Chega aí, mano. Pô, essas meninas mandadona aí, rapaz. É assim, faz aquele filho da puta do Matt Fitch, essas porra. Ah, toma aí no caminho, fugiu de novo. Essas piranhas aí, ó. Qual foi da parada? Dá papel? É melhor foto que você faz essas porra aí, mano. Qual foi agora, nessa porra? Eu só tava tirando na arara da loja na hora. Tirando na arara é o caralho. Vai se fuder nessa porra. Calma aí, calma aí. Pega a visão, papo de guerra, vocês preocupados com a arara? Vai tomar no cu. Patrão, vai se minha família, patrão. Deixa que eu cobro, mano. Deixa eu cobrar. Calma aí. Ele é o caralho. Ele é minha família. Qual foi, patrão? Qual foi? Foi ontem. O bagulho é qual vai ser nessa porra. É papo de vida. Se arrombado, fugiu de novo. Porra, pega a tua visão. Quem fecha com errado, errado é. Então assume a tua responsa da tua família. Vai tomar no cu. Assuma a tua responsa. Qual foi de vocês com essa porra? Qual foi? Rala nessa porra. Vocês estão de castigo mesmo nessa porra. Rala, meu irmão. Bora. Vai tomar no teu cu. Bora, porra. Vai se fuder o caralho. Qual foi de novo? Calma aí. Pega a visão do Matt Ficha, meu irmão. Qual foi do bagulho? Esse maluco não é de bobeira, não? Tava na mira, Peraí, meu. Vai ficar errando toda vez? Nós tem que cada um se ganhar a tua resposta. Eu confio em vocês nessa porra. Pega a visão. Olha só. Matt Ficha, meu irmão. Tá com aquele mandado, aquele infiltrado. Vocês estão achando que era infiltrado? Aquele tal de caçador. Esse maluco aí não é de bobeira, não, mano. Olha só. O bagulho agora, mano, é correr atrás do prejuízo e não dar morte de novo. Fica tranquilo, patrão. Eu vou botar aquela porra lá. Vai quebrar aquela porra toda. Não, o bagulho é doido, irmão. Vou ter que ir nessa porra também? Vou ter que fazer igual antes? Patrão, deixa comigo que eu vou resolver isso, patrão. Eu vou resolver essa porra. Mas qual foi o caçador alemão? O que é, mano? Deu um revi do cara, mano. Foi, Thiago? Você não era tentando primeiro jogo, tá aí, mano. Tranquilo, mano. Tá em casa, mano. Toma aí, mano. Te levou, mano. Vai. Obrigado, valeu. Qual foi a ideia lá, pai? Pô, mano, na hora que o menor tava lá pilotando, fez comédia lá picado pra cima de nós, mano. Mas como? O menor saiu. Porra, graças a Deus, mano. Papo reto. É meu moleque que salvou mesmo. Pô, menor saiu. Vambora, vamos entrar, vamos se tocar. Porra, quero descansar. Nunca a gente vai desenrolar mais um bagulho aí também. Pega a atividade aí, pai. Valeu? É. Tamo junto. Qual é, caçador? Qual foi? Ô, filha da puta, volta aqui, parceiro. Volta aqui, pô. Tá contigo, caralho, rapá. Moleque, alô? Tô passando lá, menor. Tá desenrolando aqui, parceiro. Já era, vai parar aí. RD, volta aí, mano. Relaxa, mano. Desenrola, pô. Permissão, menor. Brota aqui na 9, pai. Desenrolando aqui. Safado lá na frente. Passou mal, pô. Maluco, passou mal o caralho, rapaz. Mano, quando desenrolar tiver. É isso, parceiro. Pra falar, é isso, parceiro. Relaxa. E qual foi, aí, deu safado no Matt Ficha, mano. Relaxa, mano. Vai ser maluco, rapaz. Qual foi, porra? Tá maluco, tá dando a mão pra cá, pô. Ai, caralho, o moleque falou de baixo, pô. Ele que salvou minha vida lá embaixo, na verdade, que vocês arrumaram lá. Agora os caras tão achando que ele tava comigo lá, pô. Safado pra cá, qual foi? Safado não sobrou, você vai dentro trazer o moleque pra cá, pô. Mas dá teu papo, qual foi, mano? Pega a visão, mano. Aqueles comédia lá de baixo lá tramaram contra a minha vida, pegou a visão? Então, mano. Aquele cuzão do pivete, aqueles comédia lá, o menor não era ninguém, mano. Botei o menor com minha segurança lá, tudo cuzão, tá ligado? Botei o menor na minha segurança lá, tramaram contra a minha vida querendo no meu carro, tá ligado? Vai cavar, baixa ouro, mas não vai achar o papo dele. Vai abraçar o papo dele de mancada. Eu vou abraçar o papo dele, sabe por quê? Porque tá levantando a favela, tá ligado? Fode, mas eu não quero mancada aqui na minha favela, não. Mano, vai achar mancada em mim, não. Sou cristalino, sou de raça, passou mal. Qualquer mancada não vai cobrar de tu. Papo reto, isso aí, qualquer matéria a gente vai cobrar de tu mesmo, não de, do caçador. Do tá dois, parceiro, do dois. E aí pode cobrar na mancada. Não tem mancada nele, não, maluco. Não, bota a mão no fundo, pode confiar em mim. O moleque é meu. Tu passou mal. Não vai trazer ninguém à toa assim, não, pô. Não sou maluco, não. Só trouxe o moleque é bom e o moleque é puro. Tá com a fome, armaram contra o moleque, pô. Como armaram pra mim? Eu tô aqui nessa porra por causa disso, pô. Que armaram contra mim. Acharam que eu tava com o cara. Já. Mas esse bagulho não tá maneiro, não, tá ligado? Esse bagulho não tá maneiro, não. Já falei, é, qualquer mancada, nós vamos cobrar dos dois, parceiro. Já é isso aí. É isso aí, pode cobrar. Nós vamos cobrar dos dois. Já é, valeu. Bora. Quero descansar, meu. Tô cansadão.
Tu entra nessa onda, moleque, tô tranquilo também, mano. Tô oprimidão na favela, tia. Não é a mesma coisa, não, tá ligado? Eu vim de um bonde, já vou te Não, beleza, cara, mas tá comigo, mano. Vai ficar tranquilo, pô. Eles também me devem pra caralho também, filho. Se eu não boto fuzil aqui dentro, se eu não boto droga aqui, esquece, mano. O bagulho já tava dando merda pra caralho. Prenderam dois dedos, o bagulho é mó merda do cara que tava aqui dentro, cara. Confio em tudo, pô. Confio em tudo, pô. Mas, pô, é pica, mano. O bagulho é mó. Mó paranoia, mano. Não, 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 mas também eles têm que ver também, mano. Ver quem é quem, pô. Eu já deu. Tá maluco? Se eu cheguei aqui, fortaleci o moleque, botei. Cara, não era pra ter ninguém aqui, mano. Era pra ter nego tomado essa porra aqui, rapaz. Tá maluco, rapaz. Era pra nego tomar essa porra. Não tinha nada aqui, não, cara. O único que tava fazendo frente era o 2D. Prendeu o 2D, o RD, pô. RD tá meio pá, mano. Tá meio perdido ainda, mano. Pô, pra esse RD aí, mano. Tá perdido ainda, pô. RD é a visão daquele mano lá? O bagulho dele tá com a bala, mas é bagulho de gestão mesmo. Mas tá meio perdido. Querendo botar morador, o caralho não porra na boca, mano. Bagulho não apoia também. Não, tá bagulho. É uma resposta, tá ligado? Bagulho de, porra, vender droga pra criança, o caralho. Porra, tô falando vários bagulho com ele. Pra poder bagulho botar aqui na linha, se ficar com mancada, é foda, mano. É foda. Não pode sair do trilho, não. Dá não, mano. Caminhar, como, se e é... tem que, mano, já falei pra eles desenrolar com a porra dos polícia, pra gente pagar os polícia, mano. Porque senão os caras vão ficar aqui entrando aqui direto, vai dar merda. Vai dar merda. Não, isso já vai ficar tonteando, né? Vai morrer tonteando. Um, vai entrar dois. Aí vai morrer dois, vai entrar quatro, tá ligado? Eu não, sou pô, do não quer perder não, soldado, mano. Eu sou do não quer perder soldado, não. Esquece. Eu já mostrei pra aquele mano que eu sou de raça, tá ligado? O que ele quiser, eu vou querer, mano, pra me tirar da mente. Não, vou desenrolar um bagulho pra tu aí, cara. Qual foi, Bri? De um lá, meta lá, pai? Meu parceiro. Pai. Deixa ele lá, mano. Deixa ele lá. Botou alguma coisa na cabeça dele? Falei mesmo, tá, pô, perdidão. É mano. Não dá pro bagulho aí, mas deu um papo lá nele lá pra ele não entrar, não. Porra, bagulho tá doido, mano. Deixar caralho, porra, deixar morador entrar pra boca, mano. Não, não, esse bagulho não pode não, esse bagulho é uma responsa mesmo. Boa tarde, cara. Não é que embaladão que tá, mano. Pô, os caras botando bala na cabeça dele pra ele entrar, mano. Não, esquece isso. Pô, tem que dar papo nesse menor aí, então como? Como? Não, tá recrutando, tava recrutando. Aí falou, pô, tô recrutando. Vai me recrutar, nego, pelo menos que você vai dar um tiro, que, mano. Vou estar recrutando de raça, qualquer um. É assinar atestado de óbito pro moleque, pô. Tá maluco? Que é foda, final de semana como? É sacanagem pra gerar sucesso. É, não, mas no dia a dia que o bagulho pau quebra, mano. É criadão com vó, mano. Se eu pudesse, mano. Se eu pudesse, minha mãe não tá nem falando comigo, mano. Que isso? Minha mãe não quer nem olhar na minha cara. Nem em casa eu tô dormindo, mano. Sou trabalhador. Cada dia eu durmo na casa, mano. O bagulho tá mó pica, mano. Minha mãe não quer falar comigo, pô, mãe é mãe, mano. Pô, mãe, não dá, mãe, não, mano. Tu, sinto saudade da minha, mano. O bagulho é a maior resposta. Eu acho que se minha mãe tivesse aqui, eu não estaria nem nessa sacanagem. Papai. Mano, eu tive que entrar por quê? Geral tá ligado. Se os caras tomam essa porra aqui, primeira coisa que ia se fuder é a família do dono. Vocês estão ligados que meu tio tá preso, é minha família, mano. Foi, tua tia daqui, é dono daqui. Meu tio é o dono, pô. É o dono. Cicatriz, aquele filho da puta, tava de frente, pô. Quando meu tio foi preso. Pô, foi ele que botou o moleque pra descer lá naquela porra lá, rapaz. Deu uma merda por causa dele, pô. Aí, por causa dele, vocês desceram, me lembraram lá embaixo. Chega lá embaixo, e foi no dia que eu tomei na goiaba também. Deixou lá fraco ainda, né? Não, isso aqui que é? Tô falando, Thiago. Mais pra frente, nós temos que pular em cada parte, buscar ele, aquele cuzão do pivete tem que tacar fogo. Tem que tacar fogo nele mesmo. Sem dó, pra ver. Mano, eu tô só esperando só o bagulho rufar aqui, mano. Quando o Rufar, esquece, eu vou pular no miolo lá dentro, vou quebrar tudo, filho. O nego vai se fuder comigo, mano. Tô com papo reto, mano. Questão de honra, questão de honra. Tu vai tomar aquela porra lá, filho. Questão de honra, papo reto. É questão de honra pular lá dentro, lá e quebrar um por um. Porque eu conheço aquela porra toda e nem adianta eles se tocarem. Porque eu vou pular lá dentro, vou estragar tudo. Mas é isso mesmo, papo reto. É isso mesmo. Porque irmão, tudo cuzão do caralho, rapaz. Mano. Ficar dando os outros falando merda, ela falando que porra. Eu que dei a porra da favela, vou dar porra de favela pra quê? É uma coincidência, mano. Tá maluco? Uma coincidência, como tu pulou lá, como no meu churrasco, mano. Caralho. Os caras pularam lá também, acharam que eu tava na sacanagem, menor. Nós temos que ficar na risca logo. E aquela cena. Não, agora é que é sem mancada, mano. É isso. Aqui bagulho agora vai funcionar de outro jeito, lá outra gestão. Fala com ele assim, meu, quem tá botando na boca aí, mano. Sai botando boca. Não, botou boca não, é outra coisa. Essa semana agora, porque não deu. O bagulho ficou uma correria do caralho. Mas aqueles bicos que eu peguei, os bicos que vocês já tinham pego até lá de baixo mesmo. Vamos botar tudo na mesa lá. Vou dar uma manutenção maneira. Não, vou dar uma manutenção maneira, mano. Nós vai treinar o estilo, mano. Nós vai treinar o estilo, pô. 0-1 era eu, filho. Esquece, o quartel, esquece. Ó, bico. Papai, esquece. Fala, tu vai ver quando o PQD. Aquele PQD que falou na cabeça de pô. Tu vai ver quando ele chegar. Eu vou mandar ele vir aqui. Quando ele chegar aqui, tu pergunta pra ele que era o 0-1 da turma. Esquece. Ó, 0-1 também, quem sou que sou bom de dentro pra cá. Esquece. Pra frente, eu sou daquela cena, mano. Não sou de recuar, não. Qual canto aí, aquela cena. É isso, mano. Vai ficar bom, mano. Então, vamos lá, mano. Fé em Deus. Vai somar, valeu, mano. Tamo junto, vai somar. Puxa também, mano, que a gente tem que fazer essa porra aí, tá ligado? Aí, não, Birico, chega aí. Presta atenção. Vou botar vocês pra pista, tá ligado? Até pra molhar a boca do RD pro RD não ficar, porra,
grudado, seco nele, que ele tá seco nele. E o Taruga também, tá ligado? Botar vocês pra fazer uma ação, caralho, fazer um bagulho junto. Tem meu de raça também? Não, vai pra pista. Pra vocês ir pra pista, pra molhar a boca dele pra ele não ficar de papapá. Vai mostrar pra ele que como? Então, eu sou o Matt Fischer. É isso aí, mano. É uma prática. Já é a prática que o cara é compra. É isso aí. Já é confiança em tu. Já é, vai com Deus. Tá dando bem ali. É isso, mano. Chegou a visão? Pode ficar tranquilo, tá em casa. Lógico. Não, confio em tu, mano. Até meu parceiro, tá ligado? De mó tempo. Então, tô contigo, mano. Me fica à vontade pra caralho. Isso aí, pode ficar tranquilo. Mas como? É neurose de vagabundo mesmo, chegou a visão? É neurose de vagabundo. Favela do Escadão é a favela mais rica por estar localizada próximo à área nobre. Gordão, dono da favela. É, qual é a batalha? Valeu, paizão. Tamo junto, mano. A favela tá mó paz. Tá rolando aquele jeito. Ó, paizão chegou, hein? Atividade dobrada, hein? Daquele jeitão, se bobear, vai tomar do sorriso. Atividade dobrada. Atividade dobrada que o paizão chegou aqui daquele jeitão. Olha, traz bateria que minha carga tá acabando aqui, entendeu? Não posso ficar cerrado por causa do paizão. Então, atividade aí da lajeira. Bomba. É, né, Black? É, Leandro, vocês sentam aí, ó. Nunca pode passar. Eu não acho. Esquece. É, patrão, hoje vai rolar o baile. Ih, vai ter bailezinho? Caralho! Vai ter, velho. Aí sim, como é que é? Vou botar pra 10 equipes. Quantas equipes, paizão? Ai, delícia. Tá bom,